Alma Cristina, RA542210. Eu sou do Polo de Guarulhos, grupo G6. Eu vou gravar AT3.1, conjunto de melodias. Vou começar com a número 48. Sol, Fá, Sol, Lá, Si, Do, Ré, Do, Si, Lá, Sol, Fá, Sol, Lá, Sol. Agora o número 54. Fala tu, lá fá tu, lá fá do, fá lá sol, lá fá tu, tu lá fá do, lá sol, fá. Número 62. Número 84. Lá, Fá, Ré, Lá, Fá, Ré, Ré, Do, Ré, Mi, Lá, Sol, Lá, Si, Lá, Sol, Lá, Fá, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Ré, Do, Si, Lá, Sol, Lá, Fá, Mi, Ré, Ré, Do, Ré. E a última, a número 87. Ré, Fá, Lá, Sol, Si, Ré, Do, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Fá, Mi. Ré, Fá, Lá, Si, Sol, Ré, Do, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré.